Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Car Mechanic Simulator 2021 em 2022 aqui no canal. Então já para tudo que você tá fazendo, meu querido, te inscreve no canal, ativa o sininho, mano, pra ficar por dentro de todo o conteúdo e não te esquece de deixar bastante joinha, mano, pra gente continuar a série, show de bola? Hoje o Fuscão vai ficar como? Vai ficar nice, né, mano, porque eu já preparei uns rodão. Você que não me segue no Instagram, mano, tá perdendo, porque eu já postei ele pronto lá já. Ó, pra você ver, eu nem montei ele ainda e já postei ele lá pronto. Então, mano, você que segue a gente lá no Instagram tem ainda a opção de ver as coisas diferentes. Então vai lá, mano, dá uma ida lá, beleza? Segue a gente, vamos bater 50 mil seguidores lá. E vamos que vamos, beleza? Puxa a vinheta, bora pro vídeo. Manos, eu tava analisando qual motor eu vou colocar aqui e pensei muito e fiz uma troca de motor aqui. Como assim, Maico? Você fez uma troca de motor? Pois é, troquei o motor, coloquei um motor aqui, o B6 com turbo, tá ligado? É um Boxster também, é um motor Boxster com turbo de 308 cavalos. A gente vai tentar tunar ele pra ele ficar aí catando os 1.000 cavalos aí. Eu acho que a gente vai conseguir, não sei, tá ligado? E, mano, já pensou? Fusquete de 1.000 cavalos rebaixado, jogado pro chão afora. Já sei as rodas que eu vou colocar nele, porque, mano, tem umas rodas que casou aí lindamente, tá ligado? E vamos que vamos. O que que é o nosso passo aqui que a gente tem que fazer? Temos aqui que colocar a nossa suspensão. Eu acho que a suspensão dele é o Wishbone, tenho quase certeza, pelo modelo aqui, ó. Dá pra saber que é o Wishbone. É o Wishbone na frente e o Wishbone atrás. Show de bola. Deixa eu já comprar aqui pra gente colocar e a gente ir fazer a montagem do motor, mano. Que hoje tem trampo, hein? Pera aí, deixa eu colocar aqui. Tô terminando o último aqui daquele modelo. Ah, moleque doido. Vamos fazer essa instalação aqui, mano, o mais rápido possível, porque a gente tem muita coisa pra fazer ainda. Não sei se eu consigo liberar esse Fuscão hoje, hein, mano? Porque nós vamos montar um motor do zero, um motor diferente. Mas, assim, Deus abençoe que a gente consegue, né? Porque, assim, é trampo. E eu tô tentando deixar os vídeos um pouco mais curtos pelo fato da gente tá postando 3 vídeos por dia, né? Então, deixa eu dar uma olhada aqui. Beleza, papo, um pirulito, pão doce. Já coloquei aqui já também a nossa joia aqui. Beleza. E, manos, vamos à montagem do motor. Temos que montar o motor, não tem muito o que fazer. Vamos criar um motor aqui. É o B6. B6, cadê? Mano, eu tô com a espinha bem aqui, vocês acreditam? Eu, velho, depois de velho que eu comecei a ter espinha. Aqui, ó. É o V6 biturbo. Ele tem 2 turbos, viu, mano? Ele é biturbo. Amém, saúde. É eu mesmo, vamos lá. Mano, vou fazer um chune aqui, espero que vocês gostem. Bora montar o motor. Fica com a musiquinha aí.
É, galera, voltamos aqui. Eu não lembro de ter montado um motor igual a esse, tá? Eu lembro que no Car Mecânico 2018 eu cheguei a montar um motor parecido com esse, mas não era turbo, né? Então, manos, aí eu tinha falado que esse motor era biturbo. Não, esse motor é turbo somente, tá? Ele não é biturbo, não. Aqui, ó, aqui é o alívio, aqui é o suspiro. E é isso aí. Então é um turbo só, beleza? E vamos lá, mano. Mas já estamos mudando a cara do bicho, né? A gente colocou tudo do bom e do melhor aqui. Tomara que continue assim, tá ligado? Eu nem sei quantos cavalos esse negócio vai pegar. É um motor Boxster, né, mano? Eu não sou experiente em motor Boxster. Quando vem aqui na oficina, a gente tenta trocar um motor, tenta colocar um V8zinho, né, mano? Então, vocês pediram esse daqui pra gente fazer esse daqui pra ver como é que era. E, mano, tomara que dê certo, né? Tomara que dê certo. Tô torcendo pra isso, porque eu tô colocando tudo do bom e do melhor. Mudei ali a cor, né? Não sei se vocês viram. Mas mudei a cor ali da ventoinha pra dar um tchan a mais no motor, né, mano? Motor chune, né, mano? Motor direto lá de. Tô brincando, né? Não, é assim. É, olha lá. Mas ficou bonito. Fala que não ficou. Ficou maneirão. Deu um destaque, tá ligado? Porque nós temos algumas peças vermelhas e temos ela ali também, tá ligado? Temos aqui que colocar esse bagulho aqui, que eu nem sei o que que é. Eu acho que eu já comprei. É um motor, mano, que eu não. Não motei, mano. Então eu fico meio perdido, tá ligado? Às vezes eu vou procurar uma peça que ela nem tem. Ó, agora vai ficar. Agora o negócio vai ficar envolvente, ó. Se liga só. Nossa senhora, que motor maravilhindo. Imagina esse motor lá do lado de fora. Eu tô com medo, mano, de uma coisa. Desse motor não entrar lá, tá ligado? Ou não entrar ou ficar para fora, mano. Se ficar para fora, vai ficar sem tampa. Eu já vou dando ideia já, para depois vocês não falar nada. Vai ficar sem tampa, irmão. Não tem muito o que fazer. Porque assim, o motor é gigantesco, tá ligado? E eu nem sei se eu tô fazendo aqui, mano, um monte de parada e eu nem sei se vai caber, tá ligado? Se eu montar o motor, vai ser do zero. Beleza, deixa eu colocar os clipes aqui. Eu tenho que comprar esses clipes, mano. Toda mão eu esqueço esses clipes tudo nos vídeos, tá ligado? E deixo o bagulho falando. Aí, eu acho, mano, que já tá pronto. É um motor bom, motor grande. Retirar suporte do motor. Tirei, vamos colocar no Fusca. Agora é a hora da verdade, meus irmãos. Agora é a hora da verdade. O que que vai acontecer? Não sei, também não sei, mano. Mas vamos lá, vamos ver o que que vai dar. Ó, montar B6 com turbo. Ah, encaixou direto. Ótimo. Eita, o que que é isso aqui? É alguma coisa que fica em cima, hein? É alguma coisa que fica em cima. Deixa eu ver se essa. Não, olha, tem um intercooler. Ah, é um intercooler, mano. Do próprio. Uai, por que que o filtro fica aqui? Não entendi não, hein? O filtro fica do outro lado, mano. Viagem é essa, meu irmão? Viagem é essa? Ai, mano. Onde é que o filtro de óleo fica? É porque eu acho que vai lá, né? Não, maneiro. Aí, mano. Eu acho que não vai fechar. Só acho. Então, assim, é aquilo. O turbo vai ficar por aqui por baixo. E é isso mesmo. É isso mesmo, mano. Não tem muito o que fazer, não. Eu acho que já tá no grau, hein? Já tá no grau. Vamos colocar a caixa de marcha ali. Nosso herbzinho vai ficar diferenciado, meu irmão. Maneirão. Tô sentindo que vai ficar bom essa fita aqui. Deixa eu comprar um gearbox aqui. Maneiro. É, ué, que eu quero isso aqui pegando 3 mil cavalos, irmão. Poucas ideias. Vamos lá. Tomara que ligue, né? Porque o que eu fiz aqui, eu acho que nem vai funcionar. Ou vai. Deus abençoe que funciona. Aí, já deu aqui já. Aqui também. Show. Tá faltando motor de arranque. Deixa eu já colocar o motor de arranque. Mano, eu não sei nem onde coloca óleo nesse motor do Transformers aqui, doido. E o eixo ficou certinho via Bluetooth, coisa linda, né? Assim, acontece nas melhores famílias. E nós temos a cepa do motor aqui, mano, com turbo e os escambau pra fora. É isso aí.
Agora, nós vamos comprar a parte da lataria. Vamos botar vida nesse Fusca, que ele tá meio doido aqui. Fuscão de 1000 cavalos é só aqui no canal Microsoft. Aí eu não pego 1000 cavalos, eu vou ficar tão chateado, meu irmão. Mano, vou colocar ele. Ó, tem um Iribori, mas eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar essa lanterninha aqui, que eu acho maneirona. A gente vai tentar deixar igual o Herb, só que um Herb 2.0, entenderam? Ou não, entendeu? Vai ser um Herb 2.0. Capu. Vamos deixar um capu de fibra. Capu fibrado, o que vocês acham? Maneiro, né? Eu acho que fica maneiro. Beleza, um capu fibrado. Como ele é de corrida... Window Black, que é isso aqui, mano? Vou comprar os vidros aqui também. Ficar fazendo rodeio, não. Isso, vou comprar os retrovisorzinhos que pinta junto com ele. Aí, agora o farol, mano. Pra mim, o farol mais bonito é esse aqui, ó. Vou colocar esse aqui. Mano, eu sei que eu não vou conseguir agradar todo mundo, né? Eu tenho certeza que eu não vou conseguir agradar todo mundo. Mas eu acho que eu vou fazer um Fusca que eu olho pra ele e falo assim, eu dirigia, tá ligado? Essa é a moral da história, você pegar e falar, caramba, eu dirigia. Eu nem vou botar a tampa traseira, mano. Primeiro que nós não tem condição de colocar a tampa traseira, né? Aqui, ó. Ah, vamos colocar, qual que eu vou colocar aqui, mano? De esquerda C, vamos ver esse aqui mesmo. Beleza. Agora eu tenho que pegar os paralama traseiro. Baja. Aqui, ó. Traseiro direito. Traseiro esquerdo. Aí. Vamos ver como é que vai ficar. E comecem os jogos. Ó. Eita. Essa parte aqui eu não vou colocar, não. Não vou colocar, não. É meu... Como é que fala? Esse aqui vai ser o meu Herb 2.0, tá ligado? É, meu irmão. Meu Herbzinho 2.0. Se eu fosse fazer um filme, seria com ele. Pera aí, deixa eu comprar aqui. Aqui, ó. 2.0, meu irmão. Mano, coloquei tudo aqui, tirei os para-choques e o motorzão tá pro lado de fora sem tampa. É isso, porque a tampa vai pegar. Olha lá, ó. Eu tenho certeza que essa tampa vai pegar. Certeza. Aqui, ó. Se você pegar aqui, eu sou engenheiro, rapaz. Eu tô brincando, sou não. Então vamos lá. Vamos aqui na rodita, que eu já sei qual é a roda que eu vou colocar. Cadê ela? Cadê ela? Essa daqui também ia ficar bonita, hein, mano? A gente pode mudar, né? Eu vou mudar. Vai ser essa aqui. Vai ser essa aqui. Tá. Vamos lá, então. Que comecem os jogos. Eu peguei pneu de competição. Mano, eu acho que as rodinhas vão ficar bonitas nele. Eu sou apaixonado com essas rodas do Car Mechanic, mano. Essa rodinha aqui, ó. Pera aí, vamos acabar aqui, rapidão. Terminando a última roda aqui, pesadona pra um pirulito daquele modelo. E nós já vai botar cara no bicho, hein? Nós já vai botar o bicho indecente. Deixa eu só dar a balanceada aqui. Mano, se você já não é inscrito no canal e você nunca viu o canal ou tá chegando de paraquedas, mano, tem uma playlist aí com o Car Mechanic 2021 que já tem mais de 70 vídeos que eu vou estar deixando no cardzinho pra vocês. Também tem Car Mechanic 2018, mano, mais de 600 vídeos, meu Deus do céu. Mano, então maratona, pai. Maratona, pega lá e fica à vontade, tá? Vamos aqui, ó. Aqui é o 255. Vamos colocar o 255 aí. Já pega maratona. E se você mandar um salve, ah, mas com o vídeo antigo eu não vou receber salve. Vai lá, mano, e fala assim: vim pelo vídeo do Fuscão, tá ligado? Vai lá e fala que veio pelo vídeo do Fuscão, que eu vou estar dando coraçãozinho em todo mundo. Porque aparece aqui pra mim, tá ligado? Então vai lá, mano, dá moral. Show, ó. Nossa senhora, vai, é zonestão.
Cantei, gastei o inglês todo aqui agora, meu irmão. Aí, nossa senhora, mano, se liga nesse fuscão, mano. Você tá maluco, som? Sentiu os dramas do Fusca, hein? Sentiu os dramas. Fuscão de Boxster, motor Boxster turbo, tá ligado? Pouco menos de 1.000 cavalos. Agora é ver o que, que eu vou fazer aqui, pera aí. É, vamos lá, vamos levantar a criança. Mano, ficou indecente meu Fusca, hein? Assim, queria falar não, mas esse Fusca aqui ficou das quebradas, papai. Ficou das quebradas. Eu tenho alguma coisa pra colocar aqui, eu tenho certeza. Olha lá, tipo um freio servo, tipo uns bagulhinhos assim, que eu nem sei como é que eu vou pegar esse freio servo aqui, mano. Aí, eu acho que é assim. Não tem um reservatório desse. Vamos comprar aqui as paradas tudo já pra ajeitar esse bichão. Tô sentindo que vai sair um bruto, hein? Tô sentindo que vai sair um sinistro aqui, hein? É, rapaz. Fuscão rebaixado de motoboxer turbo. A diesel? Não, não é a diesel não, tô brincando. É só aqui no canal Microsoft. Acontece nas melhores famílias. Vamos lá. Ai, mano, eu vou ter que mexer com caixa de fusível. Eu odeio mexer com... um caixa de fusível. Fuscão já tinha caixa de fusível, mano? Não era tudo ligado diretão? Que Deus abençoe a América, tá ligado? Eu acho que era, mano. Ô, mano, eu vi uma série lá no Netflix que o cara pegou um carro que era tudo ligado direto, né? Ele não tinha caixa de fusível na época. Mano, o risco de se pegar fogo antigamente era muito grande, mano. Tá ligado? Você andava com a bomba, mano. Todo mundo naquela época tinha uma areia. Tá ligado? Ó, parei. Brincadeira. Brincadeira. Acha ruim, não. Todo mundo naquela época tinha uma areia, velho. Tá ligado? Tipo, é tempo de explodir qualquer hora, mano. Mas é isso aí. Vamos lá. Vamos pegar aqui o fuzil aqui. Ó, fuzil não. Fusível. Fuzil. Eu tô jogando um jogo de tiro, meu irmão. Você tá doido? Vamos lá. Ó, aí, ó. Ah, o bom é que tem pouco fusível, né, mano? É também porque não tinha muita tecnologia, né, mano? Era o quê? O que que tinha aqui? Farol? Não tinha sistema de ignição também. Não sei o que que tinha, não, mano. Não sei, sério. Aí, ó, era pouco. Que era pouco, era. Eu tenho certeza. Pera aí que tá faltando um transmissor aqui. Deixa eu comprar um 5 dele logo de uma vez. Toda hora a gente precisa. Esse aqui tá sumido, ó. Aí, ó. Fala aí, mano, o que que o Fusca tinha de parte elétrica, gente? Aí, eu acho que não tinha muita coisa não, mano. Não tinha muita coisa não. O máximo era um farolzinho, né? Porque a direção hidráulica veio depois de uns 5 mil anos depois de Cristo. Aí, ó. Deixa eu colocar. Deixa eu já abastecer essa febre aqui também. Aí, ó, vamos colocar aqui o tanque. Beleza, coloquei o tancão de combustível daquele modelo. Vamos colocar aqui aquela bomba de combustível violenta, aquela Ironstone. Loja Turing Ironstone, é só aqui no canal Microsoft. Aí, beleza. Coloquei aqui na lojinha Ironstone. Acho que não tá faltando mais nada. Tipo assim, só uma bateria, que isso aqui não vale nada, né, do que nós montou aqui. Nem, isso aqui nem faz parte de nada. É, isso aí. Aí, ó. Beleza. Show de bola. Temos fluido, temos o carro todo aí. Vamos jogar ali pra pintura. Cabine de pintura. Que eu quero ver o que que esse bicho fica. Como é que esse bicho vai ficar, meu irmão. Olha, mano. Nossa senhora, ele brancão assim já ficou indecente, hein, velho. Olha. Você tá doido, mano. Que bicho lindo, velho. Deixa eu ver aqui. Mano, eu acho que ele não vai virar Herb, não, hein. Olha o Herb aí. É, o Herb 2.0, meu irmão. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Polícia. E é só.
Eu, mano, vai ser o Herbie mesmo, 53, 2.0, poucas ideias. Hã? Você tá doido? Herbizão preparado pra competir na Fórmula 1, irmão. Você tá doido? Aí, ó. Nossa senhora, que bicho bonito, velho. Que bicho bonito, mano. Olha, mano. O que vocês acharam? Nota? Deixa a nota aí, mano. É assim. É igual eu falei, não vou conseguir agradar todo mundo, tá ligado? Nem Deus, nem Jesus agradou todo mundo, eu vou agradar, tá ligado? E olha que o cara era zica do Pantanal Mato Grossense, tá ligado? Vamos lá, ó. Deixa eu colocar aqui. Aí, ó. Tem que dar aquela alinhadinha, né, mano? Pra na hora que nós arrancar com o bicho, ele ir embora. Vamos lá então, mano. Vamos pro Dina, com a criança. Quantos quilômetros por hora vocês acham que isso aqui vai pegar, mano? Da ideia. Nossa senhora, o Fuscão ficou indecente, meu irmão. Vamos aqui então. Há clipes pendentes. Que clipe, mano? Que clipe? Clipe da Rihanna? Da Marjorie Tiana? Ah, esse clipe aqui, ó. Eu já vou no clipe que eu tenho certeza, mano. Como é que pode, né? Eu sempre esqueço esse clipe aqui. Mano, se eu não esquecer nada, não é o canal Microsoft, né? Se eu não esquecer nada, acontece... Opa, onde é que eu fui, gente? Tem que acontecer alguma coisa. Não tem muito o que fazer. Vamos colocar aqui os clipes. Papum, pirulito, pão doce. Beleza. Eu acho que tá faltando alguma coisa aqui, ó. Ou não, não tá não. Acho que não. Ah, mano, lembrei de um bagulho, hein? É nem importante. É isso aqui, ó. Eu lembrei disso aqui, velho, ó. É, tá. Cadê? Como é que eu faço? Aí, ó. Bota só um golinho. Ninguém nem viu. Eu já tinha colocado já, só que eu tô só completando, entendeu? Mentira, não coloquei não, mano. Coloquei não. Aí, agora eu coloquei. E eu coloquei bastante. Vou nem verificar a vareta não, que eu tô pouca. Esse Fuscão aqui. É, tá faltando alguma coisa aqui no Fusca, hein? Assim. Pouca coisa. Tipo, né? Tipo um volante. Cadê o volante, velho? Que é isso aqui? Me dá ideia, Fuscão. Que viagem é essa aqui, mano? Deixa eu colocar pra ver como é que fica. Rapaz, ficou bonito. Tava faltando isso aqui, mano. Tava faltando isso aqui, ué. Pega a aerodinâmica, tá ligado? Ué, o Fuscão foi feito pra isso, irmão. Aí, ó. Aí, ficou bonito. Eu gostei. Beleza. Agora, como é que eu coloco o volante aqui no carro? Tá faltando um volante aqui. Deixa eu ligar. É carro mecânico. Tô escutando o barulho do tubo, não. Acho que eu tô surdo. Tô surdo, meu irmão. Vamos pra montagem. Eu não tenho um volante pra colocar aqui, velho. Pera aí. Vamos atrás de um volante, que maneiro. Ah, esse aqui mesmo, pai. Ó, apesar que esse aqui, ó. Esse aqui é de competição, né, mano? Nós estamos montando um carangão de compete. Compete. Competição. Aí, ó. Coloca aí. Ah, moleque doido! Se liga! Vamos lá, mano. Vamos ver quantos cavalos. Ah, mano, tem mais clipe aí pendente nessa jossa. O que que tá pendente aí, meu irmão? Aqui não tem clipe. Onde que tá pendente esses clipes, velho? Ah, assou. É porque é motor novo, viu, gente? Motor novo, você fica meio perdido mesmo nos clipes da Rihanna, entendeu? Do Michael Jackson. I'm Billie Jean, I'm my love, I'm just together, and I know. Não vou cantar mais não, senão vai dar copyright, tá ligado? Que eu sou sinistro. Beleza. Aê, mano. Agora vai. Pelo amor do Senhor Jesus. Que B.O. é esse aqui, mano? Exaustão B. Que tá faltando aqui? Não é isso aqui que tá faltando, não. É. Eu acho que é. Vamos voltar lá pra garagem rapidinho, que rolou uns contratempos aqui, mano. Nunca tinha montado um motor desse. Aí... coloquei num Fuscão. Tá faltando isso aqui, ó. Deixa eu ver se dá certo. Ah, moleque, já vou comprar aqui o bruto. Vou ter que subir um pouco mais aqui o carro.
Mas vai me dizer que não tá bonito. Ah, é pedaço de um, pedaço de outro, ó. Aí, pronto. Tá faltando mais nada, pela misericórdia. Vamos lá. Agora vai. Tinha 308 cavalos de fábrica, é um motor turbo. Ah, pega mil, pega mil, pega mil. Tem que pegar pelo menos mil, velho. E aí, o que vocês acham que vai ser? cavalos. É, não deu. Mas, oh, mano, 557 cavalos pra um Herb, mano. Eu acho que é muito, hein. Deixa eu mexer na relação aqui, Tiquinho. Deixa eu ver se ele vai conseguir pegar pelo menos 400. Se ele pegar 400, eu já sei que ele tá mais violento do que o do Forza. Ou não, o do Forza pega quanto, mano? Eu acho que pega isso também, né? É um bagulho assim. Vamos já. Vamos aqui nessa pista aqui, ó. Essa pista aqui que eu quero ver quanto que ele vai pegar nessa pista aqui. Que essa pista aqui é sinistra. 12 milhas. Eu nem sei quanto que é 12 milhas, mano. Faz os cálculos aí, comenta. Aí, ó. Já estamos aqui com a nave, hein? Ó. Se liga. Na nave. É, meu irmão. Vamos lá, preparados? Então vambora. Caramba, velho. Tá cantando de quinta, velho. De quinta. Agora vai. Agora vai, agora vai. Mano, ele tá catando de quinta. Mano, ele tá catando muito pneu, muito. Tá catando muito pneu. Será que esse pneu que eu coloquei é ruim, velho? Nossa! Ele tá sambando muito, mano. Não vai, mano, não vai, você acredita? Não vai, não vai, não vai. Ele tem muito torque, velho. Eu vou fazer o seguinte. Vou voltar na oficina aqui rapidão.
para eu ver se eu consigo sanar um pouco mais desse torque em velocidade. Pera aí. Mano, eu fiz uma doideira aqui. Vamos ver se vai dar certo. Caramba, mano, ele ainda continua catando pneu, gente. Não tem base isso, não. Eu tô meio acelerador aqui, rapaziada. Bicho, tá igual Homem-Aranha, mano. Mano, deixa nos comentários aí o que que eu fiz de errado nesse carro. O que que a gente consegue mexer, porque no próximo episódio vai ser sinistro. Eu conto muito com o like de vocês. Deixa o joinha aí, porque o Fuscão ficou encapirotado. Eu acho que eu vou trocar o composto dos pneus. Mano, meta 1.800 likes nesse vídeo. 1.800 likes. Show de bola? Aguardo vocês. Tamo junto. Valeu.